gravar mais um vídeo para vocês aqui diretamente do canal Guia Nativo em Búzios. Estou em Real do Cabo, pai Gilceia. Gilceia tá aparecendo em vários vídeos aqui do YouTube. Ela fechou um pacote comigo privativo durante uma semana. Fizemos Búzios, ontem fizemos São Pedro da Aldeia e hoje estamos fazendo Arraial do Cabo. E para ser mais preciso, aqui em Arubinha, Pontal Caíra, vamos começar aqui. Saímos de Búzios, foi 9 horas da manhã, se não me engano, viemos de carro. E agora vamos fazer Arubinha, vamos depois fazer Praia Grande, né, para almoçar e depois Praia do Forno. Então vai ser um passeio, pessoal, que não tem algo montado, não tem um roteiro montado. Tem no site, mas aí vai personalizando, né, conforme os dias, com a sua necessidade também e a logística, beleza? Vamos lá, ó. José tá ali. Aqui hoje o mar tá muito bonito aqui em Arubinha. Lembrando que aqui é uma laguna, né? Não é um mar, mas é um mar com laguna. Aqui também tem muita concentração de cavalo marinho. Ventando um pouquinho, mas mesmo assim dá pra gente contemplar bem. Vamos andando agora aqui, ó, entrando no caminho de Moisés. Vamos até lá no final. Tem aproximadamente de 800, não, de 500 a 800 metros de extensão de areia. Até lá no final. Vamos andar até o limite. E aí, vou me encarar? É igual lá na onda, na Ilha da Salina. Tem corais? Quero ver, hein? Ah, vamos até lá embaixo, lá até onde dá pra enxergar. Aí, ó, quero ver. A água tá agradável, né? É. Aqui tem mais ou menos de 500 a 800 metros de extensão de areia aí pra gente andar. Nadei 800 e agora eu vou andar 800. Vou nada? É ruim? Ah, tá batendo onda aqui em cima porque a maré tá um pouquinho alta. Ah, não. É o vento também tá empurrando. Vento forte. Aqui, ó, fica mais agitado. E aqui desse lado aqui tá mais bem mais calminho. Daqui a pouco o pessoal do kitesurf vai ir. Vou dar uma explorada aqui dentro com vocês, na parte das casuarinas, para vocês verem como que é muito bonito. Aqui é a galera do kitesurf. É um dos melhores pontos para vocês praticarem esse esporte aqui na região dos lagos, aqui em Arubinha. Eu tô esperando o vento ficar mais forte, né? Depois de meio-dia. Pessoal, o acesso para Arubinha é um pouco complicado. Por quê? Tem que deixar o carro no estacionamento lá fora, no estacionamento do Jonathan. Um amigão aí, parceiro. Um abraço, Jonathan. Agora nessa temporada, tá R$ 10, tá bom? Carro e R$ 20 van. Mas no verão com certeza vai subir. Aí para vocês entrarem em Arubinha, eu aconselho vocês deixarem o carro lá, obviamente, e pegar um táxi bug. Se vocês quiserem o contato, tenho aqui do Jorge. Aí vocês vão pegar o táxi bug, tá R$ 50 por pessoa. Aí ele traz, você combina o horário, ele leva vocês novamente para o estacionamento. Eu não aconselho vocês arriscarem entrarem com carro baixo aqui para Arubinha, porque pode agarrar. O meu carro já agarrou na penúltima vez que eu vim, então eu tive que desembolsar um dinheiro e pode quebrar o para-choque também. Então pega essa dica aí para vocês conhecerem a Arubinha sem dor de cabeça, beleza? Ó, aqui dentro tá as plantações das casuarinas. Bem top. Levar vocês ali na lagoa. A Lagoa Vermelha.
Aí ali é uma parte já da lagoa que era produzido o sal. Ela é fechada, tem essa parte que... Opa, quase caí, escorreguei. Água mais clara e aqui mais escura, que fazia uma produção do sal, só que já foi desativado. Vou mandar aqui por dentro das casuarinas. Esse vídeo, pessoal, vai ser um vídeo mais... É bem... Bem ilustrativo, né? Pra vocês verem como que é, cada região, né? Aqui é Arubinha. Depois nós vamos fazer uma paradinha também na Praia Grande, Arraial do Cabo, pra almoçarmos. Eu, particularmente, estou sem fome. O café da manhã hoje foi reforçado. E depois nós vamos para a Praia do Forno também, fazer uma trilha. E lá também vou mostrar pra vocês como que é o acesso para essa Praia do Forno. Aqui é bem mais tranquilo, já não bate vento nenhum, só o barulho do vento batendo aqui nas casuarinas e faz um som bem agradável, relaxante. Vou passar aqui para vocês verem como que é também. Como eu falei no início do vídeo, tem muitos cavalos marinhos aqui na laguna, então é sempre bom trazer um snorkel para poder ter a sorte, né, de ver algum. Olha o tamanho daquela garça ali, ó, decolou. Aqui já é outra parte da de Arubinha. Se vocês estão no vídeo até agora, estão gostando aí, deixa aquele joinha, se inscreva no canal, ativa o sininho da notificação. Se quiserem conhecer Arubinha, Ponta do Acaíro com guia nativo, saindo de Búzios pra cá, lembrando que vai até 4 pessoas, né, que eu tenho um carro, eu trago vocês, a gente faz esse passeio, tira foto com drone também, que as fotos ficam muito bonitas. Vocês podem ver como que fica as fotos no meu Instagram, é @guianativobuzos. Lá vocês vão ver o resultado que fica. A gente faz várias fotos, faz vídeos também, bota a musiquinha de fundo. Aí, ó, é só relaxar bem. Aqui não tem muita sombra, só aquelas casuarinas ali e algumas árvores ali, então é sempre bom trazer um guarda-sol pra criança principalmente. E água muito, muito boa. É sensacional. Boa aí pra criançada, não tem onda, não tem correnteza. É bem raso, você vai andando lá pra baixo, vai uns 20 metros e nunca chega no fundo. Agora, bom, pessoal, agora estamos indo no acesso para a Praia do Forno, aqui em Arraial. Paramos pra almoçar ali na Praia Grande, só que eu esqueci de gravar. Mas foi um almoço muito bom. Comida pra, prato para dois, foi 120, se não me engano. Peixe, vem 4 postes de peixe, um molho de camarão. E vale a pena. Agora, subidinha aqui pra Praia do Forno. Ali tem a vistoria, né? Os agentes vistoriam que não pode entrar com nada de vidro, não pode caixinha de som, não pode drone. Se tiver, fica retido ali. Na volta vocês pagam uma taxa e na volta vocês retiram. Vamos lá fazer a trilha. Pode ir parando. Não, só querem parar, né? É rapidinho essa subida. Primeiro momento são essas escadas aqui. Lembrando que para ir na Praia do Forno tem 3 acessos. Tem esse acesso aqui. O segundo acesso é pela Praia dos Anjos, tem que pegar um barco táxi. Se não me engano, tá 10 ou 15 reais por pessoa, e de volta. E outro acesso é pelo Mirante do Caboclo. Fica pra lá. Aí tem que entrar lá na prainha, passar pela Graçainha, subir o mirante e descer até a Praia do Forno. A gente acabou de almoçar. Estamos meio pesados. Depois do almoço é difícil a gente fazer alguma atividade. Mas vamos lá, missão dada, missão cumprida. Dá pra ir? Vamos lá. A gente sobe, desce, depois sobe e desce.
a vista contemplativa para a Praia dos Anjos. Aqui que saem os passeios de barco de Arraial do Cabo. Eu tenho parceiros que fazem passeio de barco, quem quiser também me chama no WhatsApp quando acabar esse vídeo. Meu número está no primeiro comentário fixado, pessoal. Dá pra ter noção de como que é a praia. Praia não, a cidade de Arraial daqui de cima. Acho que deu por aquela lixeira de melhora. Já tem aqui uns 3 minutos que estamos subindo. Vambora. Bom, aqui já acabou já a subida de escada, agora vamos pegar a trilha. 3 minutinhos de subida, bem rápido. Subir devagar porque estamos pesados, o almoço foi caprichado. Aí pessoal, essa aqui é a nossa primeira paradinha aqui, Mirante do Forno, a praia do Forno tá ali embaixo. Como falei, minha praia preferida, água cristalina, tem a galera praticando snorkel ali, um casal. Água transparente, tem muitas tartarugas marinhas aqui. Estamos na metade do caminho, agora vamos subir, pegar pra direita e até lá embaixo. Vamos ficar aproximadamente uma hora, porque o sol já tá aqui, ele vai pra trás da da montanha ali, então vai fazer muita sombra. Então o ideal é ficar aqui até umas 4 horas da tarde. Depois pegar o pôr do sol na Praia Grande. Aí pessoal, nossos últimos obstáculos, é mais um degrauzinho aqui, alguns degraus. Aí a praia como que é bonita, muito serviço de guarda-sol. Lembrando pessoal que aqui não tem sinal de telefone, então vão vir pra cá você desconectar literalmente sem sinal nenhum. Tô sentindo um pouco meu joelho. Ainda tem a volta, hein? Não pode esquecer disso. Aí, a extensão da Praia do Forno, aqui é a gente sai no canto direito, mas eu prefiro ficar lá no final. Mas como eu tô muito cansado hoje, vamos ficar só aqui no cantinho. Só aqui. Só aqui no início. Praia do Forno. Vamos ver como tá a temperatura da água. Tá mais ou menos. Dá pra entrar. Está entrável.